Então é por isso que a comida chega atrasada? Uai, girando de jeito nem precisa de micro-ondas. Por que que as fala tô agarrado pra quando vai e quando não vai? Rolê, Zé! Mano, você vai colar no rolê? Vou não, Zé, tô agarrado, você vai? Eu vou, tô agarrado, hein, cê é doido? É custoso de entender. Por que que a praça é do Papa, mas quem frequenta é só os pilotos de Fórmula 1? Eu, hein? O que eles fazem com tanto ouro e foto 3x4? Compre e vendo ouro, a foto 3x4! Ô, moça! Eu tenho cara de andar com ouro no bolso? Porque os vendedores do Iapoque chamam nós de jogador. Olha, jogador, tá rolando as peitas maladas e pouco laço, pega na minha mão assim, chega... E termino com só força, paizão, Deus abençoe. Só força, paizão, Deus abençoe, isso mesmo, hein? Por que que esse povo fica fazendo isso na Praça da Liberdade? PH é doido de... Parece que tá sofrendo um trem. Marmota.